In the kitchen, Marianne pours hot water on the coffee. The sky is low and woolen out the window, and while the coffee brews, she goes and places her forehead on the glass. Gradually, the mist of her breath hides the college from view. The trees turn soft, the old library a heavy cloud. Students crossing the front square in winter coats, arms folded, disappear into smudges and then disappear entirely. Marianne is neither admired nor reviled anymore. People have forgotten about her. She's a normal person now. She walks by and no one looks up. She swims in the college pool, eats in the dining hall with damp hair, walks around the cricket pitch in the evening. Dublin is extraordinarily beautiful to her in wet weather. The way grey stone darkens to black, and rain moves over the grass and whispers on slick roof tiles. Raincoats glistening in the undersea color of street lamps. Rain silver as loose change in the glare of traffic. Olá, pessoal! Estamos chegando ao final da nossa jornada de Normal People, série versus livro. E eu nem acredito, 12 semanas aqui com vocês, conversando sobre esse romance que eu amo do fundo do meu coração, além de nutrir uma admiração acadêmica imensa pela Sally Rooney e estética pela equipe inteira que produziu essa série, pela Entertainment, que organizou tudo e que produziu a série na Irlanda, pela BBC, pela Hulu, pela Stars Play, que distribuiu a série aqui no Brasil, por todo o elenco, pela Hattie, pelo Lenny, nossa, é tanta gente envolvida, né? Alice Birch, Sally Rooney, sempre minha querida, minha admirada autora, Marco Rao, que também foi roteirista. Enfim, que jornada, gente. Mas, enfim, tinha que chegar ao final e chegamos, são apenas 12 episódios, afinal de contas. E eu não gostaria que houvesse uma segunda temporada, porque acho que seria um absurdo as pessoas ficam pedindo segunda temporada. Eu acho que, enfim, acho que Sally Rooney não se prestaria a isso. Bom, estamos aqui e eu acho que esse é de fato o episódio em que a gente vai ter mais diferenças entre livro e série. Não necessariamente nos eventos e em como eles vão se desenrolar, mas no tom. O tom do livro é muito mais melancólico e ao mesmo tempo monótono, no sentido de você... A Sally Rooney tem muito isso e muita gente não gosta. Que ela mantém ao longo do romance todo, mas que a gente tem muito aqui, nessa passagem que eu li. Marianne is a normal person now. E isso vem de num parágrafo em que é muito ambígua essa colocação e é difícil colocar exatamente, interpretar o que isso significa para a própria Marianne, ser uma pessoa normal. Porque existe um prazer ali, a gente percebe, em Dublin, em ser invisível também, em não ser odiada, em não ser admirada, em não ser objetificada e conseguir navegar por Dublin e existir simplesmente. Mas existe algo um pouco tedioso ali naquele emprego. E ela tá fazendo um inventário ali da existência dela com o Connell. E quando ela finalmente chega a uma conclusão, ela tá tentando entender, ela abre o capítulo. E é interessante, não é? Porque a gente vai encerrar Normal People com a Marianne. E a gente encerra Normal People, a série, com a Marianne e o Connell. E a gente encerra Normal People com a Marianne não apenas porque estão os dois em cena, mas eles estão juntos ali, conversando, falando. Mas aqui o livro, a gente, eu vou falar mais sobre isso ao longo do vídeo, isso é apenas um preâmbulo, mas o romance abre com a palavra Marianne e a gente termina com a Marianne também. Isso pra mim é muito interessante. E a gente termina com uma Marianne forte, dizendo, "You should go," she says. "I'll always be here, you know that." Então, embora ela esteja certificando o Connell, enfim, todos os spoilers possíveis aqui, mas enfim, quem tá assistindo tem que estar ciente, né? Tá no título. Bom, ela tá dizendo que ela sempre vai estar ali pra ele,
Mas ela diz que ninguém pode certificar de nada ao mesmo tempo. A questão é, a gente abre e encerra esse romance com a Marianne, mas é uma Marianne muito diferente. E é uma Marianne que se tornou forte por esse relacionamento com o Connell, e de maneira alguma eu tô diminuindo a importância do Connell aqui. Isso é interessante, eu gosto desse capítulo, mas eu acho que existe um tom e uma função muito diferente entre o capítulo que esse, entre o que o capítulo vai fazer para costurar um final e uma conclusão no romance e o que o episódio vai costurar ali como conclusão para a série. É muito mais doce esse episódio final. A gente vai acompanhando ali de forma linear os acontecimentos. A gente pode seguir primeiro aqui a linha do tempo do filme, da série. O que a gente vê como um flashback: a Marianne acorda o Connell e vai tomar um banho, e é esse inventário que ela tá fazendo e pensando no relacionamento dos dois. E ao final ela chega à conclusão que ele ama sim ela, e aí ele vem com uma bomba em cima dela. A gente não vai ter uma bomba, não é verdade? Na série. Porque ele já tinha contado para ela que ele ia. Que ele tinha recebido o convite para ir fazer um mestrado, que ele tinha sido aceito. E a gente não tem a Sadie. Eu venho falando disso há algumas semanas. A figura da Sadie é totalmente distensionada. Ela aparece ali. A gente nem sabe quem é o nome, tem a festa. E quem é essa menina falando ali igual uma louca, gritando? Ninguém sabe, nem existe. Ninguém viu. Bom, vamos seguir os eventos da série. Depois repassar com o livro, para vocês verem o que eu quero dizer. A gente abre o episódio com uma cena linda, Marianne e Connell no carro. Ela tá falando que amou o conto, foi como acessar os pensamentos mais privados dele, ele devia submeter sim. E eles estão ali, é uma cena super bonita. Eu amo essa cena, amo, é linda. No livro a gente abre com a Marianne contando pra gente que ela leu no verão passado um dos contos do Connell pela primeira vez e tem essa noção que deu um senso peculiar para ela do Connell enquanto uma pessoa e que deu um acesso para ela que ela não tinha tido ainda dele, de pensamentos privados, mas que também deu uma sensação que havia uma parte dele que ela nunca ia conseguir acessar e que tinha uma parte dele que ela da vida dele da qual ela nunca poderia ser parte e que isso era algo que a Sadie, por exemplo, poderia participar por ser escritora também. Ela não poderia ser parte daquele processo. Obviamente que era o processo dele enquanto escritor, mas ela era escritora também. Então essa tensão com a Sadie está nesse capítulo desde o início. Bom, aí a gente prossegue. Ela se perguntava, a gente abre o capítulo com essa questão. Ela se perguntava se o Connell amava ela. E ela fala sobre a dinâmica que eles estabeleceram. Ele não ia bater nela. E isso some um pouco na série, né? Isso, porque era uma questão. A Marianne tinha essa necessidade de se sentir subjugada de alguma forma. E ela e o Connell encontraram uma forma, uma maneira de lidar com aquilo. Que ele dava instruções ali: você precisa fazer isso para mim agora. Ele conseguia fazer ela submeter sem violência. Ótimo, maravilha. Beleza. E aí então essa é a cena que abre o episódio na série. Connell e Marianne no carro, conversando sobre conta, uma cena super bonita. E essa tensão com a Sage vai estar presente o tempo todo nesse fevereiro de 2015. A cena inicial, a Marianne está lá preparando café. Eu li um trecho aqui pra gente que ela não é mais admirada nem odiada, agora ela é uma pessoa normal. Ela tá ali fazendo café para levar pro Connell. Beleza. E aí ela vai falar que a Sage tem uma queda pelo Connell. Ela conta pra gente que houve uma festa, o Connell ficou completamente bêbado, a Sadie tinha levado lá uma vodka cor-de-rosa e o Connell ficou bêbado, e ela ficou aborrecida com os dois e tudo mais. E ela conta um pouco sobre o emprego dela, que é tedioso, e contrasta um pouco com aquela impressão, aquele idealismo que ela tinha contra empregos em geral, mas agora ela tá mais madura, ela rompeu com a família dela, né? Então, enfim, ela precisa seguir em frente. E aí ela vai ter essa. Ela e o Connell estão basicamente aqui morando juntos. E aí tem essa interação ali sobre a Sadie. Ele fala que ela não é o tipo dele. Então esse desconforto em relação a essa mulher está presente o tempo todo no livro. E é simplesmente apagado na série.
Voltando para a série, o que a gente vai ter? Vai ter a cena do aniversário da Marianne, que é muito bonita. Eu gosto dessa cena. Em momento algum, isso aqui é uma crítica. São escolhas diferentes, né, entre as duas obras. A Sally Rooney participou, inclusive, o tempo todo da adaptação. Ela não escreveu todos os roteiros, mas isso não é uma crítica. São observações. São escolhas. Apenas a minha nota geral aqui é que são muito diferentes entre si. A maioria dos episódios, eu diria que a maioria dos episódios são bastante similares e ficam bastante próximos ao livro. Às vezes a gente tem diferenças de tom, mas aqui a gente tem uma diferença marcada de tom. Bom, a gente tem a cena do aniversário da Marianne, eu gosto muito. A gente tem ali o Niall, a gente tem a Joanna e a namorada da Joanna, a Evelyn, e a gente tem a Elaine, namorada do Niall, e o Connell. Eu gosto que eles lembraram do livro do Frank O'Hara, que é algo que o Connell tinha comprado para Marianne no livro. Durante aquela viagem dele no verão pela Europa, e nunca foi mencionado na série, e aparece aqui nesse aniversário. E tem uma menção ali da família dela, meio desconfortável. Eu gostei dessa cena, é algo inédito da série. Tem aquela cena fofa dos dois no banheiro também, que a Marianne vai mencionar que a mãe dela mandou uma mensagem pedindo a chave do apartamento de volta. No livro, a mãe dela nunca mais entra em contato. Quem fica assediando de novo ela por mensagem dizendo: "Mamãe te odeia, diz que você é uma desgraça", é o Alan. E aí a gente tem cena da Marianne nadando. A gente só tem menções disso ali no livro, mas é bem bacana ver realmente cenas desenvolvendo isso na série. E a amizade dela com a Joanna, que eu adoro. A gente tem cenas das duas juntas. E algo, uma fala muito bacana da série, que é: Joanna fala, poxa, que as nossas eus do primeiro ano pensariam vendo a gente agora, só querendo ficar em casa, descansar, levar uma vida tranquila. E a Marianne fala, I think first year me would be amazed. I mean, look at me, I'm actually content. Então, acho que a eu do primeiro ano ficaria impressionada. Quer dizer, olha para mim, eu estou satisfeita, né? Ela está tranquila. E aí, a gente tem uma cena que muda totalmente a dinâmica do episódio em relação ao capítulo, que é o seguinte: como eu falei, no livro a gente tem essa cena em que a Marianne vai lá, o Connell, ela vai acordar o Connell diz que já está acordado, ele abre o computador, começa a ver os e-mails, ela vai tomar banho. Enquanto ela está no banho, ela fica pensando sobre o relacionamento dos dois, fazendo um inventário ali dos últimos meses, vai lembrar do Natal, cenas que vão se desenvolver daqui a pouquinho na série. Enquanto isso, ele está checando os e-mails, ele vê lá o e-mail de que ele foi aceito no programa do mestrado em escrita criativa em Nova York. E aí ele vai contar que a Sadie sugeriu que ele se inscrevesse. Na série, vai ser nesse momento, depois dessa cena, que ela tá satisfeita, que ela tá feliz, que ela tem essa amizade maravilhosa com a Joanna, festa de aniversário, coisas maravilhosas acontecendo. Connell recebe esse e-mail. Ele está ali, ele e Marianne, juntos, em Trinity. Ele recebe o e-mail, ela fala: o que que aconteceu? O que que foi? E ele fala: fui aceito. Ela fala: ah, mas que estranho, porque você não me contou. Ele fala: nunca achei que eu fosse aceito, até aí bem parecido com um livro. E ele fala: um professor falou para me inscrever. E a gente poderia até questionar: será que ele está mentindo para ela? Na verdade, foi a Sage? Mas a gente não tem um desenvolvimento suficiente da conexão entre Connell e a Sage na série para ter essa interrogação aqui. A gente tem ele mandando conto para ela, mas isso e só. Ela mal aparece, a gente não tem interação. Então, realmente, na dinâmica da série, sim, o professor falou para ele se inscrever. A Sage desaparece. A conversa é totalmente outra no livro. É totalmente outra. E a partir dessa conversa que a gente vai desaguar na conversa final. É uma conversa só. A gente tem um intervalo em que ele vai falar, em que a Marianne vai contar que em novembro, quando assumiu a revista como editor, papapá, e vai entrar lá no flashback dela. Quando ela sai do banho, ele conta isso, e ela vai falar: olha só, por que você não me contou? Ah, porque achei que você ia achar que eu era boba, me importo muito com a sua opinião de mim, achei que você ia achar que eu era ridículo. Ela fala: você contou pra Sadie? Aí, mas por que que você tá perguntando isso e tal? Sim, na verdade foi ideia dela eu me inscrever. Aí a Marianne fala: você tá apaixonado por ela? Aí ele fala: ai, mas que isso, você tá muito enganada, eu não gosto nem dela como amiga, por que que você vai perguntar se eu tô apaixonado por ela?
E fica uma situação muito tensa entre eles, e aí sim eles vão conversar sobre ir ou não. Ela fala, acho que você devia ir. E é uma conversa mais dura do que é no, na série. Porque o que que vai acontecer aqui? Ele recebe o e-mail, ele fica muito ansioso, realmente. Como que eu vou aguentar ficar lá sem você e tudo mais? A conversa se passa entre os dois. Não há uma terceira parte, a Sadie. Se passa entre os dois. Ah, eu vou ficar muito ansioso, eu acabei de sair de uma depressão muito profunda, ele ainda estava tomando medicação e tudo mais. Ela fala, olha, dá um tempo, pensa, guarda o e-mail, não responde ainda. E eles seguem. Aí vai ter a festa com a Sage. E ela fala, ai, o Conan, não sei quem, assumiu a revista, papapá. E a Marianne tá lá, ah, parabéns, sei quê. Depois disso, ele vai convidar ela para passar o Natal. Isso na dinâmica da série. Vamos voltar pro livro? No livro, a gente vai ter. Back in November, when the new editor of the college literary magazine resigned, Conan offered to step up, papapá. E aí a gente vai ter uma festa de lançamento da revista. Não fica muito claro, enfim, fica claro que a chata da Sage explica, mas é a festa de lançamento dessa revista que foi editada pelo Connell. E na dinâmica ali do livro, Connell fica muito bêbado, a Marianne tem que arrastar ele pra casa, ele vomita tudo lá na cama, na roupa, é um horror, enfim. E a Sage fica dando em cima dele, pô na mão, e fica querendo ter conversa com ele sobre a carreira dele, e é uma coisa muito desagradável. Ainda ali nessa dinâmica do flashback, ela vai contar. Em dezembro, eles começaram a ter, desenvolver, os amigos começaram a perguntar os planos pro Natal. Marianne não via a família desde o verão. A mãe não tinha mais tentado fazer contato, aquilo que eu já tinha antecipado. E, enfim, o Connell vai falar que a Lorraine ia gostar se ela fosse e tal, e a própria Lorraine liga e chama, e ela resolve aceitar. E a gente tem algo parecido, a gente tem uma cena muito bonitinha ali que o Connell vai convidá-la para ir com ele, aí a gente tem a cena no carro, é tudo muito parecido a partir daqui. Só que a gente vê isso em flashback, Marianne está no banho, o Connell está lá recebendo o fatídico e-mail. Muito fofas as cenas, eu adoro essas cenas, mas o tom em que a gente recebe isso no livro é um pouco diferente, embora a Marianne esteja juntando tudo isso na cabeça, aglutinando tudo isso na cabeça dela, para no final concluir: ah, é, o Connell me ama. Vamos lá. A gente tem o um jantar com a família, a Lorraine, aquela cena que a Lorraine vai abraçar a Marianne. Como eu adoro essa personagem, como eu adoro Sarah Green. Eu preciso terminar agora essa série aqui comparativa para assistir de novo Normal People sem compromisso, porque que elenco! A Aisling McGuckin, como a Denise, né? Embora a Denise seja uma personagem intragável, que trabalho, né, gente? Bom, gosto muito dessa cena do Natal ali, do jantar. Tem uma cena muito fofa do livro, que a gente, enfim, não dá pra incluir tudo na série, que um primo do Connell vem, ah, o Connell tem namorada, e a Marianne tá ali lavando a louça com a Lorraine na cozinha, que aí ele fica tímido, e é muito fofa também. Gosto muito dessa passagem. E aí tem a cena com a Denise, que é muito parecida também em relação ao livro. No livro eles encontram a Denise no mercado, na série eles encontram ela na rua, Lorraine cumprimenta a Denise, Denise simplesmente ignora, segue, ignora a filha, ignora todo mundo, continua andando. E a Marianne vai perguntar pra Lorraine o que que as pessoas na cidade pensam dela, e a Lorraine vai dizer, I suppose people would say she's a bit odd, né? As pessoas acham ela um pouco estranha, um pouco. E a Marianne fica pensando naquilo, na série ela vai pensar, vai pra praia pensar um pouco, que, enfim, na situação da familiar dela. E é interessante porque no início da série tinha toda aquela questão das boas famílias. Ela tinha falado que tinha um preconceito ali com a família do Connell, de classe, que a família dela era considerada uma boa família. E a gente sabe que de fato tem uma questão assim, que o Alan é bem aceito ali nos círculos, mas as pessoas falam mal também da Denise. Então tem toda essa questão de umas falsidades ali. E o Connell chama ela pra festa no Kelleher's. A gente já tá no ano novo aqui, né? Dia 31 de dezembro, e ele vai chamar ela pra festa. Isso vai ser um grande momento pra Connell e Marianne. E é interessante que de novo a gente tem aquela dinâmica de poder. Far from me to disobey an order, na verdade. E aí ele fala, yeah, exactly. De novo aquela dinâmica de poder ali entre os dois. Que é interessante, ela chegou num equilíbrio. Eu venho falando sobre isso nas últimas semanas, né? Ela chegou num equilíbrio aqui com o Conan. E eles vão para essa festa. De novo, muito parecida.
Aqui, livro e série. E a gente vê a Rachel abraçando a Marianne. Interessante como a Sally Rooney desenvolve isso, como essas pessoas conseguem crescer para fora da forma. Eles todos vivenciam ali algo muito traumático, que é a morte do Rob, e conseguem, sabe, se desfazer daqueles papéis aos quais eles tinham se apegado com tanta força quando eles eram adolescentes. E o Connell beija a Marianne na frente de todo mundo, diz que ama ela na frente de todo mundo. E é algo muito marcante, muito bonito. E aí, quando a Marianne pensa nisso e como ele não precisava ter feito essa performance, ela sabia que ele tinha feito isso para agradar ela também, na frente daquelas pessoas especificamente, desfazendo alguma coisa ali. Ela pensou, eu acho que de fato o Connell me ama. Bom, quando ela chega a essa conclusão e sai do banho, quando ela chega nesse ponto aí de algum conforto, ela sai do banho e o Connell tá lá. Pendura a toalha, sai. E ela fala, ué, aconteceu alguma coisa? E ele vai contar do e-mail. E aí tem aquela troca que eu já antecipei aqui. Obviamente, no contexto da série, é totalmente diferente, porque a estrutura narrativa é totalmente outra. A gente tem o Connor e a Marianne fazendo as malas ali, enfim, carregando caixa, porque a Denise tinha mandado aquela mensagem falando para ela sair da casa de Dublin. Ela fala que ela nunca se sentiu em casa ali, então aquilo não é muito triste para ela. E eles se sentam ali no chão e ela fala: olha, eu acho que você devia ir. E ele fala que ele tava com vontade de ir, mas nunca ia sobreviver sem ela. Algumas falas são as mesmas. E nossa, o que é aquela cena, gente? Eu assisti de novo ontem para fazer esse vídeo. Eu não aguento. O que são aqueles dois atores? Olha, que vergonha o Emmy não dá o prêmio para o Paul Mescal e não ter nem indicado a Daisy. Mas é, né? Tudo americano, mas enfim, sem desrespeito pro Mark Ruffalo, mas que palhaçada, né? Mas tudo bem. Bom, o que foi aquela cena? Como eu amo Normal People. E eu valorizo demais aquele final. Eu acho aquele final muito bonito, em que eles estão ali juntos. Mas o final do livro é muito diferente e eu gosto muito do final do livro também. Porque enquanto o final ali é uma afirmação mútua, o final na série, né? Ela fala: olha, você deve ir, é importante que você abrace essa oportunidade, é importante que você viva isso. A gente vai ter no livro, assim, ela se sente um pouco ferida, porque o Connell traiu a confiança dela ali, né? Na série, ele não ter contado para ela é realmente construído como: ah, meu professor falou para mim escrever, me inscrevi, esqueci, deixei para lá, nunca te contei, deixei para lá. No livro é uma traição de confiança. Ele se inscreveu porque a Sage disse para ele se inscrever, essa Sage que está se insinuando para ele, a gente não sabe até onde vai essa dinâmica, ainda que não vá, não chega uma traição, tem qualquer coisa desconfortável ali. Enfim, e a Marianne tá dizendo: não, você deve ir. E essa Marianne, enfim, que é uma pessoa normal agora, she's a normal person now. Ela é muito objetiva sobre as coisas. E ela pensa: olha, nós fizemos muito bem um para o outro. As falas estão ali, as falas da série, mas de certa forma elas falam mais sobre a liberdade da Marianne a essa altura e a autonomia que ela conquistou do que sobre a dinâmica dos dois. E é interessante que a gente tem algo aqui que a gente não tem, obviamente, porque é um pensamento, na série. She closes her eyes. He probably won't come back, she thinks. Or he will, differently. What they have now, they can never have back again. But for her, the pain of loneliness will be nothing to the pain that she used to feel of being unworthy. He brought her goodness like a gift, and now it belongs to her. Meanwhile, his life opens out before him in all directions at once. They've done a lot of good for each other. Really, she thinks, really. People can really change one another. You should go, she says. I'll always be here. You know that. E ela fala pra ele ir, eu vou estar aqui, você deve ir. Mas ela tá pensando, olha, aquilo que eu sentia de que eu não mereço, né? Of being unworthy, de não merecer, de ser indigna, aquilo acabou.
Aquilo de ser abandonada pelo Connell, de ser maltratada pelo Jamie, pela família, aquela Marianne não existe mais. Ela conseguiu realmente ultrapassar aquilo. E ela fala sobre a influência do Connell e enfim, esse é um romance sobre o relacionamento dos dois, mas tem muito da própria Marianne aqui também. E eu gosto muito dos dois finais. Eu já vi algumas pessoas verem a série, amarem a série e se decepcionarem com o final do livro, porque o final do livro pode ser visto como menos romântico ou mais duro, que deixa menos expectativa, talvez, para uma retomada romântica. Mas eu gosto demais desse final. E gosto do final da série, me emociona toda vez. O que é Sally Rooney? Bom, pessoal, obrigada a todos que acompanharam até aqui. Como eu falei no início, que jornada, né? Para mim foi um prazer desenvolver esse trabalho aqui com vocês. E como eu falei, espero que a gente volte aí para falar sobre Conversations with Friends. Penso em fazer talvez alguns vídeos discutindo cenas específicas de Normal People, talvez, sei lá, cenas favoritas de Normal People, cinco cenas de Normal People, alguma coisa assim, mas talvez fazer uma pausa aí para recuperar as energias. Mas obrigada, pessoal, muito obrigada pela companhia de vocês ao longo dessas semanas e até a próxima. Um abraço e leiam Sally Rooney, valorizem literatura irlandesa. E até a próxima, pessoal, um abraço.